minha paciência anda pouca pra você. Para de me encher. E cê tá pensando o quê? Pra falar da minha roupa, do jeito que eu corto meu cabelo. Se olha no espelho, você não anda valendo o esfolado do meu joelho esquerdo. Amanhã será um novo dia, certamente eu vou ser mais feliz. Não, meu coração não é maior que o mundo. Nele não cabem nem as minhas dores. Por isso, gosto tanto de cantar. Por isso me dispo, por isso frequento os jornais, me exponho cruamente nas livrarias. Preciso de todos. Sim, meu coração é muito pequeno, nele não cabem todos os homens. Os homens estão cá fora, estão na rua.
A rua é grande, muito maior do que eu esperava. Mas a rua também não cabe em todos os homens. A rua é menor que o mundo. O mundo é grande. Tu conheces os navios que levam petróleo, livros, carne e algodão. Viste as diferentes dores dos homens, as diferentes cores dos homens. Sabes como é difícil amontoar tudo isso num só peito de homem sem que ele estale? Fecha os olhos. Esquece. Escuta a água nos vidros. Então calma. Não anuncia nada. Entretanto, escorre pelas mãos. Tão calma, vai inundando tudo. Renascerão as cidades submersas? Os homens submersos voltarão? Meu coração não sabe. Estúpido, ridículo e frágil é meu coração. Só agora descubro como é triste ignorar certas coisas. Na solidão de indivíduo, desaprendi a linguagem com que os homens se comunicam. Outrora, escutei voz de anjo. Os poemas, as sonatas, as confissões patéticas. Nunca escutei voz de gente. Na verdade, sou muito pobre. Outrora viajei em países imaginários, fáceis de habitar. Ilhas exaustivas. Não obstante, convocando ao suicídio todos os dias. Meus amigos foram às ilhas. Ilhas perdem os homens. Entretanto, alguns se salvaram e trouxeram a notícia de que o mundo, o grande mundo, está crescendo todos os dias entre o fogo e o amor. Então, meu coração também pode crescer entre a vida e o fogo. Entre o fogo e o amor, meu coração cresce 10 metros e explode! Ó vida futura, nós te criaremos! Ó vida futura, nós te criaremos! Ó vida futura, nós te criaremos! Ó vida futura! Ah, José, José! Você de novo meditando esse poema? Aí a pessoa não consegue nem fazer a sua meditação do dia a dia que você fica ó vida futura, ó vida futura. Eu só não te interrompi pra você não ficar me comparando a um sobrevivente da plateia de 1922 na Semana de Arte Moderna, quando Ronald de Carvalho declamava o poema Os Sapos, do Manuel Bandeira. Os sapos. Web up, web up, web up. Em ronco que a terra, berra o sapo boi. Web up, meu pai foi à guerra. Não foi, foi, não foi. Clame a saparia em críticas céticas. Não há mais poesia, mas há artes poéticas. Urra o sapo boi. Web up, web up, web up. Meu pai foi rei. Foi, não foi. Foi, não foi. Ai, certamente que você só sabe mesmo isso sobre o modernismo. Como é que vai fazer para passar no vestibular, hein? Como é que é? Eu sei muito mais, tá legal? Eu sei que você estava interpretando Mundo Grande, do Carlos Drummond de Andrade. Uma das poesias mais significativas da segunda fase drummondiana, tá? Que foi a fase social. Sabida! Sou mesmo, tá? E que está muito bem representada no livro Sentimentos do Mundo, de onde você tirou esse poema, tá bom? E tu quer saber o ano da publicação? José, 1940! É, eu sei, né? Ei! Olha, eu sei muito mais, tá? E vou passar no vestibular sim. O negócio mesmo é que poesia só dos simbolistas. Ai, Maria, Maria, lá vem você de novo, de novo, de novo, com esse seu decadentismo simbolista. Não é à toa, né, que
que fica enclausurada na sua torre etérea só lendo Charles Baudelaire ou seus discípulos, onde quer que eles estejam, ou melhor, onde quer que eles tenham estado, e há muito, muito, muito tempo. É, mas a gente não é tão diferente assim não, tá, José? Porque pra você, eu sei que a poesia é modernista, mas para mim, a verdadeira poesia está no simbolismo. Escuta só. Vozes veladas, veludosas vozes, volúpias dos violões, vozes veladas, vagam nos velhos vórtices velozes, dos ventos, vivos, vãs, vulcanizados. Sim, eu sei, hein? Você decorou esse poema, essa estrofe, né? Do Cruz de Souza, o principal poeta simbolista, mas não entendeu nada do que ele quis dizer, ou melhor, acho até que ninguém entende. Eu não preciso entender mais do que eu já entendo quando eu sinto, eu vejo a profundidade e a sinestesia que existe nele. Porque naquele poema do Baudelaire, correspondência. Como longos ecos que de longe se confundem numa tenebrosa e profunda unidade, vasta como a noite e como a claridade. Os perfumes, as cores e os sons se correspondem. Portanto, é isso. É a importância que a linguagem é capaz de estabelecer entre o concreto e o abstrato, entre o ideal e o material, entre o tato, a visão, etc e tal. Ai, Maria, peraí. Você até disse que não faz apologia ao simbolismo. Mas eu faço apologia ao simbolismo. Faço mesmo. Tu já parou pra pensar, José? A poesia simbolista é pura sugestão sensorial. A poesia ela não pode ser explicação racional, ela deixa de ser. A poesia é a integração e transcendência do desejo humano com o universo. Não tem nada de realismo, tira esse negócio do realismo. O poeta é aquele que se isola de tudo mesmo e, na sua torre de marfim, apenas cria a linguagem que sugere a realidade. É imagético, é sinestésico, é intuitivo, é antilógico, é antirracional, etc e tal. Ai, etc e tal. Vamos lá, Maria. Tão perto do ano, né? Tão em pleno século XXI, com tanta modernidade, você aí, Maria, é sem nenhum engajamento político e social. Peraí, né? Então me diz aí, José. E aí, José, e você? Qual é mesmo teu engajamento político e social? Está vivo, hein? Sobrevivência é puta engajamento com a vida. Vou falar nisso, né? Saindo desse mundinho sensorial, de brumas. Vem cá, cadê aquela grana? Já saiu? Porque o aluguel tá atrasado. Tem água, luz, mercantil, etc e tal, como você diz. Mas não, fica aí, enclausurada na sua torre etérea, né, meu bem? Nesse mundinho de névoas e brumas, sugestão sensorial, né? Sem conta pra pagar, eu quero é ver. Daqui a pouco, tu vai chegar num lugar, no tempo e no espaço, que não tem internet, e adeus, universidade, adeus! Aí, meu irmão. Ouve isso. Triste ou coma, será qualificada ela quem recusar. Segue receita tal, a receita cultural do marido da família. Cuida, cuida da otima. Só mesmo rejeita bem conhecida receita. Que o homem não te define.
Esquecer desse mundo material, desumano, cheio de conto pra pagar, José. Os poetas malditos ignoravam a opinião pública. E pra que prestígio social? Universidade pra quê? Pra satisfazer a minha mãe? O mistério fascinante e inevitável da morte supera tudo isso. Escuta aquela poesia do Cruz e Souza. A música da morte esquece. Esquece os atropelos da modernidade pela sobrevivência. Mani Padme. Oyeye Chorodo. Oyeye. Mani Padme. Oyeye Chorodo. A música da morte. A nebulosa, estranha, imensa música sombria. Passa a tremer, maravilhosa, onda nervosa e atroz, onda nervosa, leite sinistro e torvo da agonia, recresce a lancinante sinfonia, sobe numa volúpia dolorosa. Sobe, recresce, tumultuando e amarga, tremenda, absurda, imponderada e larga. De pavores e trevas alucina, e alucinado e em trevas delirando, como ópio letal vertiginando. Os meus nervos, letárgica, fascina. Maria, mas o tema da morte também está no modernismo, porque faz parte de toda a nossa essência mortal. No modernismo, cabem todas as formas poéticas, sonetos, haikais, versos livres, rimas, tudo cabe no modernismo, porque a escola, entende? Lembra do Não Se Mate, do Carlos Drummond de Andrade? Carlos, José, o amor é isso que você está vendo hoje? Beija, amanhã não beija, depois de amanhã é domingo e segunda-feira ninguém sabe o que será. Inútil você resistir ou mesmo suicidar-se. Não, não se mate. Reserve-se inteiro para as bodas, que ninguém sabe quando virão. Se é que virão. O amor, Carlos, você é telúrico. E os recalques todos se sublimando. Lá fora, barulhos inefáveis. Santos que se perseguindo, rezas, vitrolas, anúncios do melhor sabão. Barulho que ninguém sabe de quê, pra quê. Entretanto, você caminha, você é a palmeira, você é o que ninguém ouviu no teatro, e as luzes todas se apagam. O amor no escuro, não no claro, é sempre triste, meu filho Carlos. Mas não diga nada a ninguém, ninguém sabe, nem saberá. Lá, nas
favela do amor. Eis as estrelas palpitantes. Quantos mistérios andarão errantes? Quantas almas em busca de quimera? Lá das estrelas nessa paz austera. Solução dos altos céus radiantes. Finas flores de pérolas e prata. Das estrelas serenas se desata toda a caudal das ilusões insanas. Quem sabe, pelos tempos esquecidos, se as estrelas não são os ais perdidos das primitivas legiões humanas. Sempre tem capa. Mostra ao patife da nobreza um mapa. Quem não tem mão de agarrar, lhes entrepa. Quem menos fala pode, mais increpa. Quem dinheiro tiver, pode ser papa. A flor baixa se inculca por tulipa. Bengala hoje na mão, ontem garlopa. Mais isento se mostra o que mais chupa. Para a tropa no trapo, vaso a tripa. E mais não digo porque a musa topa. Em apa, epa, ipa, opa, upa! Essa boneca não faz prostitute, só sacanagem, esse é meu mood. Se apaixona, mas não se ilude. E desce com o balão na mão, a boneca é zica. Joga esse bundão no chão, sobe sem quica. Ela só quer um copão bem gelado e dois tragos pra vir embrasar. Joga a mãozinha pro alto que a brincadeira já vai começar. E a bonequinha tá cheia de graça. Ela não brinca, ela pirraça. Vou perder essa minha performance tão bonita porque eu tive que aguentar lá do meu cantinho o embate poético entre vocês dois, a apologia do modernismo e a do simbolismo. Pelo que sei, não se traduz só em Cruz e Souza e Carlos Drummond de Andrade, não, viu? Vi que é hoje ainda, não saíram desses dois. Bora acordando, bora! E eu você? Mais essa repetição de fatos. E você, o que é que você quer mesmo, hein? Sei, o que é que ei, quero? Desfiar o seu rosário de poemas preferidos? Ou você pensa que a gente não já te viu entrando aqui nessa tua mesma fissura de Glória Groove, hein? Olha que essa tua moda passa e pega e passa logo, tá? Eu não sei como é que isso se diz. Adarador,
da literatura barroca e dançando Gloria Groove. Não. Ô Maria, uma coisa não tem nada a ver com a outra. E outra, corrigindo aqui a informação, eu não sou adorador do barroco coisa alguma. O meu culto é o Gregório de Matos. E qual é a mesma diferença, José? Ele não é um poeta barroco? Sim, a diferença é que na literatura barroca só existiu um Gregório de Matos, o Boca do Inferno. Título adquirido devido à sua obra satírica. E olha que ela acabou escrevendo poesia lírica e também religiosa. Contraditoriamente, né? É. Agora... Já que vocês passaram esse momento todo aí declamando os poemas de vocês, o meu momento é agora. Falando em poesia religiosa, escutem só essa poesia. Tem o título A Jesus Cristo Nosso Senhor. E é claro, é da obra religiosa. Pequei-se, mas não porque em pecado. Da vossa alta piedade me despido. Antes, quanto mais tenho delinquido, vos tenho para o perdão mais empenhado. Se basta vos irar tanto pecado, a bradar-vos só beija um só gemido, que a mesma culpa que vos há ofendido, vos tenho para o perdão lisonjeado. Se uma ovelha perdida já cobrada, glória tal e prazer tão repentino vos deu, como afirmais na sacra história, eu sou o Senhor. Ovelha desgarrada, cobrai e não queirais, pastor divino, perder na vossa ovelha a vossa glória. E daí? O que é que tem demais nesse poema do... Boca do Inferno? Isso, Boca do Inferno. E daí, Maria? No Brasil, antes do Gregório de Matos Guerra, só existia a literatura informativa, feita por missionários e viajantes, como, por exemplo, a Carta de Achamento do Brasil, do Pedro Vaz de Caminhos para o Rei Dom Manuel, informando sobre os primeiros contatos com os índios e o tal descobrimento do Brasil, que a gente sabe que foi invasão, hein? Viada, né? Ou seja, o baiano Gregório de Matos é o início da nossa literatura propriamente brasileira. Falando nisso, escuta só essa poesia lírica. Tem um título, A Mesma Dona Ângela. Anjo no nome, Angélica na cara. Isso é ser flor e anjo juntamente. Ser Angélica flor e anjo florente. Em quem, se não em vós, se uniformar? Quem vira uma tal flor que a não cortar, do verde pé da rama florescente? E quem vira um anjo tão luzente que por seu Deus não idolatrara? Se, pois, como anjo sois dos meus altares, foreis o meu custódio e a minha guarda, livrarei eu de diabólicos azares. Mas vejo que por bela e por galhada, posto que anjos nunca, nunca dão pesares, sois meu anjo, que me tenta e não me guarda. Escuta só como um poeta é atual nesses versos.
O que falta nesta cidade? Verdade! O que mais por sua desonra? Honra! Falta mais que se lhe ponha? Vergonha! Temo a viver se exponha, por mais que a fama exalta. Numa cidade onde falta verdade, honra, vergonha! Quem a pôs neste secrócio? Negócio! Quem causa tal perdição? Ambição! E a maior desta loucura? Usura! Notável desventura de um povo nécio e sandeu, que não sabe o que perdeu. Negócio, ambição, usura! Já ganhou! Já ganhou! Já ganhou, já ganhou, já ganhou! O povo unido jamais será vencido! Indo, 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 indo! Ai, ai, meu Deus! Sei não, viu? Eu não sei o que tem de tão atual no poema que ficou no século XVIII, viu? Quando hoje já se sente fortemente há muito tempo sinais de uma tecnologia aí pra avançar, uma cura pro Covid, e você aí nesse... Essas poesias do século XVIII. Amiga, tua cara não treme, não? Não, não. Como é que tem coragem de esquecer que o barroco é a expressão artística espiritual vivida pelo homem no século XVIII? É paradoxo. É a própria antítese humana. Não, José, peraí, peraí. Você até disse que não faz apologia ao barroco, hein? Disse. E repito, não faço apologia ao barroco. O meu culto está ligado ao Gregório de Matos, que foi o primeiro poeta barroco brasileiro. Ele, gente, é quem fundou a tradição satírica tão importante na literatura brasileira. Vocês deveriam saber disso, né? E outra, justamente por fundar uma das veias satíricas mais ricas e mais firinas de todos os tempos, ele está incluído entre um dos maiores nomes da língua portuguesa. Justamente porque ele não poupou, viu? Não poupou críticas a todas as classes da sociedade baiana daquele tempo. Sente só como ele é icônico. Você deve notar que não tem mais tutu e dizer que não está preocupado. Você deve lutar pela xepa da feira e dizer que está recompensado. Você deve estampar sempre um ar de alegria e dizer tudo tem melhorado. Você deve rezar pelo bem do patrão e esquecer que está desempregado. Você merece, você merece. Tudo vai bem, tudo legal. Cerveja, samba e amanhã seu Zé, se acabarem o teu carnaval. Você merece, você merece. Tudo vai bem, tudo legal. Cerveja, samba e amanhã seu Zé, se acabarem o teu carnaval. Sabe, eu tava agorinha mesmo, aqui, gastando os meus neurônios, pensando aqui comigo mesmo, se de repente a gente não tá errado em ficar em defesa desse ou daquele poema, dessa ou daquela escola, tantos contistas, romancistas, cronistas, tanta gente importante pra nossa literatura, tanta gente que a gente nem estudou ainda e nem foi citado na escola, né? Tarsila do Amaral, Raquel de Queiroz, Conceição Evaristo, Elisa Lucinda, os coletivos negros, LGBTQIA, mas tanta coisa ainda pra gente estudar. E a gente aqui, defendendo um e deixando de lado tantos outros. Eu acho, ó, vamos lá, vamos por mim, que a gente tem que, pertinho do vestibular como tá agora, a gente tem que estudar pro todos e pronto. Bora, não, espera aí, espera aí. É uma questão de gosto também. De preferência mesmo. Todo mundo aqui tem estudado tudo. E outra, essas declamações e discussões de poemas que a gente vem tendo só nos enriquece, né? É, enriquece. Só que assim, além da literatura brasileira, né, tem também a portuguesa. E tem gramática, matemática, física, química, etc e tal, meu irmão.
Mas assim, gente, quem sabe a gente não encontra novas pessoas pra dividir aqui o espaço. As despesas. Os poemas. É. Deixa aquele pessoal foi embora daqui, espaço que não falta. Vai que a gente encontra um defensor do parnasianismo pra nos colocar nos ouvidos o rigor formal, a rima rica, enfim, o culto da arte pela arte de um Olavo Bilac, de um Raimundo Correia, etc e tal. Sim, imagina só se chega também alguém que saia pela casa professando a poesia lírica presente no livro Marília de Disseu, do Tomásio Gonzaga. Ah, pra mim servem quaisquer um dos poetas do arcadismo brasileiro. Uma intensa tentativa de valorização nacional através da literatura. Ah, então sendo assim, eu prefiro que venha... Não, eu prefiro não. É melhor que venha, né, um defensor da poesia romântica. É, porque nada mais nação Brasil, gente, nada mais social do que a poesia social do Castro Alves. Ele foi um intérprete da liberdade e da justiça do povo brasileiro quando ele defendia os escravizados em sua obra. Olha, eu acho que vocês têm razão, a gente tem razão, porque todas as escolas literárias, elas fazem isso. Elas buscam a nacionalidade, né? Esse sentimento de propriedade, de defesa à pátria, aos nossos direitos, todas elas fazem isso. Todas elas buscam esse desapego com as com a metrópole portuguesa lá daquela época, né? Que só queria explorar nossas riquezas. Eu acho que vocês têm razão. Não, eu também vocês acho. Vocês têm razão. Eu tenho razão. Nós temos razão. Escuta essa. Me plantei para recomeçar. Quis tocar o chão, quis me segurar. Me plantei pra não deixar qualquer vacilão me tirar de cá. Me plantei pela raiz. Me nutri de amor por mim, ninguém diz. Antes era muda, agora sou flor e dou fruto carnudo. Eu tô plantada. Eu tô plantada pra dar pé. Me regue. Larissa Luz. A ilha. Na solidão da existência, nado firme na batida das águas. Corpo revolto a mecer da decisão das ondas. Vou destilando coragem no desespero das braçadas. É noite. Ainda bem que os versos são claros. Me ancoram. Me falam. Me salvam. Me beijam na boca o beijo longo da salvação. Me devolvem o ar, a vida, a trilha. O poema é para mim terra firme, como é para o náufrago a ilha. O homem por quem sobrecaiu a praga da tristeza do mundo, o homem que é triste, para sempre existe. Sabe que sofre, mas o que não sabe é que essa mágoa assim infinda transpõe a vida do seu corpo inerme. E quando esse homem se transforma em verme, é essa mágoa que o acompanha ainda. Augusto dos Anjos, o poeta de tudo que é morto. Quando eu morder a palavra, por favor, não me apresse. Quero mascar, rasgar entre os dentes a pele, os ossos
o tutano do verbo, para assim versejar o âmago das coisas. Quando meu olhar se perder no nada, por favor, não me despertem. Quero reter, no adentro da íris, a menor sombra do ínfimo movimento. Quando meus pés abrandarem na marcha, por favor, não me forcem. Caminhar, para quê? Deixem-me quieta na aparente inércia. Nem todo viandante anda estradas a mundos submersos que só o silêncio da poesia penetra. Conceição Evaristo. Da calma e do silêncio. Muito obrigado. Pra essa festa pobre, que os homens armaram pra me convencer a pagar sem ver toda essa droga que já vem malhada antes de eu nascer.